Hello, beautiful people! Hoje nós vamos falar sobre o som da letra E no final das palavras em inglês. Qual é o som dessa letra? Hello, beautiful people! Então, gente, no português, quando a gente tem a letra E como última letra da palavra, normalmente ela aparece com o som de I, né? Elefante, estante, enfeite, né? No inglês, o som da letra E na palavra não existe. A gente não fala o som do E quando o E acontece no fim da palavra. Por exemplo, live, because, life. Então, por exemplo, vamos pegar a frase Life is hard sometimes. Você não vai falar life is hard sometimes. O E da palavra life vai desaparecer. Então você para no F. Life is hard sometimes. No inglês, normalmente, quem faz esse som do I no final da palavra é a letra Y. Então, por exemplo, beauty, lovely, heavy, tudo com Y no final. Ou dois S, agree, também tem o som do I. Mas, quando tiver um E só, lembre-se, come esse E e não fala o som dele. Love, life, tá bom? E aí, gostou dessa diquinha? Então curte esse vídeo, entra no meu YouTube, faz sua inscrição lá e vamos falar inglês. Entra no site da Strive, confere o material gratuito e vamos conversar, tá bom? See you later, bye bye.